Estamos aqui no Festival Interlagos, que está sendo um sucesso. Estamos aqui no lugar que nós mais amamos, que é a Thrive. Como vocês sabem, a gente é fanboy da marca. E estou aqui com a Scrambler e também com a Speed 400, que está sendo aí a moto mais falada, a moto mais comentada. E vou chamar agora o Michael para responder algumas dúvidas e falar um pouquinho das motos para vocês. Pode vir. Cara, primeiramente, parabéns por esse stand maravilhoso. Casa cheia, né? Sim, bem cheia, superando as nossas expectativas. Um stand totalmente imersivo, uma experiência omnichannel. Hoje nós distribuímos QR Codes em todas as motos, em todos os lugares, onde o cliente ele pode ter uma experiência tanto offline, andando na moto, que é o mais legal, mas também ele não perde a experiência de comprar a sua moto através do QR Code, acionamento com o seu vendedor, acionar a página de cada produto para poder conhecer um pouco mais essas máquinas que a Thrive tem. E a gente está com várias novidades aqui, né? Sim. Tem a Tiger 900, tanto a GT quanto a Rally, e também a 1200 e a tão famosa Black Edition, né? Fala um pouquinho dessa moto pra Exatamente. Gente. A Tiger Rally Explorer Black Edition, ela é uma moto que ela veio pro mercado com uma estratégia totalmente agressiva. Num preço de R$88.990, ela entrega tudo o que uma Rally entrega e ainda um pouco mais, totalmente renovada. O motor totalmente retrabalhado, ela é muito suave na saída e ela também atrai suavidade quando você faz a retomada de moto. É uma moto extremamente confortável e forte na hora que ela precisa ser. E olha, o preço veio aí para provocar, não veio? Veio para aquecer o mercado de Big Trail. Como eu disse, R$88.990, difícil você encontrar uma moto da mesma qualidade com esse preço. É isso, mas ó, as bonitonas que estamos aqui, e o que a gente vai falar aqui agora é a linha 400, que a galera pira, né? Tá sendo aqui, ó, a gente tá vendo várias pessoas testando, e uma coisa que eu percebi é que cada pessoa que monta na moto vem um sorrisão, né? Sim, você pode ver, quando você olha a moto parada, você já percebe o seguinte: detalhe do acabamento, qualidade, arremate. Todo o projeto foi supervisionado e concebido pela Thrive, então é uma moto que ela veio para ficar no mercado e ela veio para atrair uma nova gama de clientes, né? O segmento de 400 cilindradas, trazer mais clientes em potencial para a marca e fazer com que eles andem mais de Thrive, mais Thrive pelas ruas. É porque a galera, assim, via a marca um pouco como uma marca muito... uma marca premium, mas via como algo um pouco impossível ou muito caro. E então, com essa linha, outras pessoas de outras classes vão ter acesso, né? Exatamente. A Thrive, você começa com a Speed a R$29.990 e a Scrambler, que está aqui, a R$33.990. E você pode perceber, uma moto dessa, você roda 31.999 quilômetros com apenas R$200 de revisão. É a revisão mais barata. É R$100 cada revisão, né? R$100 cada revisão. Ou seja, são 16 mil quilômetros de intervalo de revisão. A primeira, com mil quilômetros, pagou R$100. A segunda revisão, com 16 mil quilômetros, paga R$100. E a terceira revisão, você vai fazer só depois de mais 16 mil quilômetros rodados. Então, assim, é uma moto com um preço muito bom e também aí tem a parte da revisão, que para o consumidor ele coloca tudo na balança para adquirir a sua moto de média cilindrada, né? Exatamente, são 40 cavalos, é uma moto muito bem trabalhada. Nós podemos andar com ela no lançamento que foi feito na Espanha. Ela é uma moto que embaixa também, ela tem suavidade, ela não dá trancos. Então até quarta marcha, quinta marcha, ela tá perfeita. E aí quando você sobe o giro, aí o motorzinho Thrive grita, e grita bem.
É, eu não andei ainda, vou andar daqui a pouco, depois eu vou contar pra vocês. Coletinho aqui com a Speed 400, eu vou ver se eu consigo entrar com a Scrambler 400. É, curti demais. Pra galera que tá iniciando aí, dá pra ser uma moto de... Pra galera que acabou de comprar como primeira moto, dá. Eu tenho 1,60, a moto me encaixa perfeita, fica aí com os pés no chão. É... Embreagem STX deslizante aqui faz total diferença pelo preço dessa moto e tudo que ela entrega, sendo uma Triumph, né, que é uma marca premium. Um painel muito completo também. É, tem controle de tração, ABS, por 29 mil. Caramba, né? Por 29 mil você ter tudo isso em uma moto, em uma marca, né? Uma marca premium, acho que tá mais que bom. Ainda mais que hoje em dia tudo é tão caro, né? E essa moto nessa faixa de preço, com tudo isso, com um acabamento impecável, com tudo isso que ela oferece, bem completa mesmo. Então, vamos ver se a gente consegue dar uma acelerada. Tem motor, hein? Tem motor, hein? E um motorinho empolgante. Pô, ela chega aos 180 de boa, gente. Chega. Chega gostoso. Cara, o que mais me impressionou nela é o banco. É o banco e como ela é esperta. Se você procura uma moto aí confortável, na mão, olha a transição dessa moto. Gostosa demais. Curti muito. Ah, vamos dar um acelerão, meu filho. Um painel completo também, ó. Algo que eu sempre falo lá no 5 pontos positivos e 5 pontos negativos é que a maioria das motos, o painel é muito simples. Painel muito simples, você tá doido. Tem moto nessa faixa de preço que não tem nem marcador. Nem marcador de marcha. Ó, essa aqui ela tem marcador de range, né? Que é a autonomia que ela ainda... Que é a quantidade de combustível, quantos KMs que você consegue fazer. E assim, é uma moto bem completa. Aqui tem uma chavezinha aqui, ó, de manutenção, um marcador de marcha. É um câmbio de 6 marchas, né, como vocês podem ver. Aqui embaixo tem um marcador de combustível, marca a hora, trip A, trip B. Ai, gente, eu quero muito ficar com essa moto. Triumph, libera a moto pra gente. Top demais, muito divertida. Acabamento top, acabamento premium. E é isso, gente. Queria andar mais solta, assim, pra poder sentir um pouco mais a moto. Mais uma breve oportunidade, a gente vai poder andar com ela. Vou ver agora se eu consigo andar com a Scrambler. Enfim. Curti muito. Muito obrigada mais uma vez, Triumph, por essa experiência. Eu sou apaixonada pelo mundo off, então eu já tô de olho ali, ó, naquela Scrambler 400 preta, que tá linda. Sensacional. Também é a minha preferida. Eu sou suspeito pra falar. Qualquer modelo da Triumph pra mim é perfeito. Última perguntinha aqui, rápida. A galera... Se tem uma coisa que tá incomodando um pouco a galera, é a questão da demora. Mas vocês falaram aqui pra gente no dia da coletiva de imprensa que estão fazendo tudo para atender a demanda, porque teve uma grande demanda, né? Sim, felizmente tivemos uma grande demanda, é muito positivo para a Triumph desde o nosso lançamento. No entanto, nós sofremos problemas de ordem mundial alheios à nossa vontade, problemas logísticos que muitas pessoas puderam acompanhar de ordem mundial, não tem nada a ver com a Triumph, mas a fábrica atualmente ela está
totalmente voltada na produção das 400, 100% do efetivo Fabril, para entregar todas as motos aí que já estão sendo entregues no mercado. Vocês podem perceber que já temos vídeos de clientes felizes com a Triumph, tem até um conhecido que pegou a dele hoje, ou seja, as motos já estão na rua. E também tem na concessionária para fazer teste, né? Exato. Ó, lembrei de uma coisinha aqui que eu não poderia deixar de falar, que é o consórcio. Que poucas pessoas sabem. Exatamente. A melhor maneira de você ter a sua Triumph, sem taxa de adesão, sem taxa de juros, você programa a compra da sua Triumph pelo consórcio. E agora a gente lançou o segundo grupo com as motos 400 e tem uma novidade, sabia? Caramba, ó, novidade aqui, hein? O primeiro grupo para motos grandes que a Triumph acabou de lançar. Vai ter Tiger? Sim. Tiger no... Oh, é a minha oportunidade, é a minha oportunidade. Você pode comprar moto acima de 500 cilindradas pelo grupo do consórcio também, que está disponível para venda aqui. Gostei, viu? Agora eu fiquei até sem palavras aqui, porque eu sou uma apaixonada pela Tiger 900 e quando eu vi lá no consórcio não tinha. A de maior cilindrada eu acho que era a 765. Isso, nós tínhamos o primeiro grupo que foi lançado das 400 e agora o segundo grupo ele tem motos de alta cilindrada. Então se você tá querendo adquirir aí a sua Tiger, tanto a 1200 quanto a 900, fica de olho no consórcio. E também se você deseja aí conhecer de perto a linha das 400, é só ir até uma concessionária Triumph. Muito obrigada e mais uma vez parabéns, porque ó, casa cheia, todo mundo com um sorrisão no rosto e a marca cada vez mais nos surpreendendo. Muito obrigado. Obrigado a você, parabéns pelo seu trabalho, somos admiradores do seu trabalho também. Muito obrigado. Muito obrigada. Gente, ó, curta, comenta, compartilha, deixa as perguntas aqui que em outra oportunidade a gente tira mais um tempinho do Michael aqui e a gente responde tudo pra vocês. Beijos!